Mais um vídeo informativo aqui no seu canal Clube Rádio. Neste vídeo, galera, é o seguinte: o poderoso Banco Itaú está cada vez ficando maior. O Banco Itaú, que já é o maior banco do Brasil, da América Latina, quer ainda ser maior ainda e configurar também. Já é um dos maiores, ele está em 15º lugar do mundo, mas quer subir de ranking. Então é o seguinte: o Banco Itaú, que aqui no Brasil já é dono de várias empresas, instituições bancárias, que talvez você não saiba, também de empresa que não é instituição bancária, ele já tem ali, ó, ele tem a fatia, uma boa parte. Galera, o Itaú é dono de tanta coisa que, se fosse fazer um vídeo aqui, ia ficar uma hora falando de todas as empresas conglomerado, né, isso que se fala, Itaú, okay? Que é o Itaúsa, que muitos... Itaúsa é Itaú S.A., mas na verdade é Itaú Unibanco. E aí tem o Itaú Card, que é o Banco Itaú Card, que emite os cartões de crédito do Itaú, que é, tinha o Credit Card, que agora uniu com o Itaú Card. Enfim, são várias instituições financeiras dentro do Itaú, é muito mesmo, ok? E aí vamos lá falar, e por falar em Itaú Card, eu tenho cartões do Itaú Card, que é do Itaú, lá na descrição, que é o link lá na descrição, para você então clicar e pedir o seu Itaú Card, se você não tem cartão do Itaú, ok? Basta clicar lá e aí pedir o seu cartão de crédito. Também sempre deixo no comentário fixado, ou seja, fica lá na descrição e também no comentário fixado, ok? E se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clica no sininho para receber novos vídeos, deixa o seu like, o seu dislike, o seu comentário, a sua pergunta. E, galera, é o seguinte: o Itaú, ele tem também uma política de quem fica devendo o Itaú, mas paga com desconto ou não, tá? Você tem direito a voltar a ter crédito no Itaú. Porque como ele é uma instituição financeira muito grande, então ele colocou essa regra boa, tá? Para que a população não fica sem crédito. Então a regra dele é: ficou devendo, mas pagou, mesmo que seja com desconto, porque ele dá desconto de até 90%, dependendo aí de algumas coisas, de alguns parâmetros, ele dá desconto de até 90%. Eu conheço pessoas que teve desconto de 70% e voltou a ter crédito e bons limites no cartão de crédito do Itaú, além do cheque especial e empréstimo pessoal, tá bom? Então, ele volta a dar crédito sim, ok? Bom, então vamos lá. O Itaú comprou o banco, um banco chileno, que está no Panamá e também na Colômbia. Então, está nesses três países, que é o Cooper Banca. Esse banco vai dar maior poder ao Itaú, porque uma vez Itaú comprando esse banco, ele sobe no ranking mundial de maiores bancos do mundo. Já é da América Latina, agora está do mundo. Imagina que no mundo, se eu não me engano, são mais de 200 países, tá? Com não sei quantos milhões de bancos nesses 200 países, ou mais de 200 países, né? Só que no Brasil tem quase 1.000 bancos, tá? Se eu não me engano, está em torno de 865 bancos só aqui no Brasil. Imagina nesses países afundando quantos bancos tem, e ele está configurado entre os maiores bancos, entre os 15 maiores bancos do mundo, tá? Eu não sei qual é o ranking dele, se é o 15º ou se ele é o 10º, mas ele está aí configurado entre os 15 maiores bancos do mundo. E aí, conforme ele vai comprando, ele vai subindo de ranking. Nesse caso, assim, de 15 passa para... Se for 15, passa para 14, passa para 13, passa para 12 e assim adiante, tá? Então, ele vai subindo de ranking. E aí, isso é bom para os clientes do Itaú e aqueles que querem ser cliente do Itaú. Então, se você não é, abre uma conta no Itaú. Ah, mas eu já fiquei devendo o Itaú. Não tem problema nenhum. Você pode abrir uma conta no Itaú mesmo você ter ficado devendo o Itaú. Se você não pagou, você pode abrir uma conta a si mesmo. No entanto, para você ter crédito, se há 99% de chance de você não conseguir nada, se você não pagar o que você ficou devendo, então você pague, que com certeza já deve estar na Recovery. A Recovery é do próprio Itaú, que é uma recuperadora de crédito. E aí você entra em contato com a Recovery, dá uma olhada no quanto é que você está devendo, pede um mega desconto, você vai pagar. E aí você vai voltar a ter crédito no Itaú, tá bom? Então tá aí, galera, o Itaú tá cada vez mais crescendo e vai ser difícil bancos brasileiros seguir o Itaú. Eu gosto bastante do Itaú,
lá de vez em quando ele dá uma vacilada no seu sistema, tá? Seu sistema fica muito bugado, dá de vez em quando umas vaciladas, mas aí leva-se alguns dias, ele retorna, ok? Se por acaso alguém perdeu, sumiu algum dinheiro, ele retorna tudo normalmente. E aí é o seguinte, porque ele é muito grande, então o sistema, em algum determinado horário, dia ou mês, o sistema dá um bug e aí dá aquele problema todo, porque são muitos clientes, né? Mas são os poucos erros do Itaú. E também tem um outro erro do Itaú, que inclusive eu falo aqui para vocês em vídeo, que é o Icatu, né? Que é o título de capitalização Icatu. Isso aí eu estou fora e não aconselho vocês ter esse título de capitalização Icatu, porque é um título que demora muito tempo para retornar o dinheiro para vocês. Se vocês resgatar esse dinheiro antes de acabar o plano que vocês fez, vai se perder muito, às vezes perde até 90% do que se já depositou, ou se já pagou, né? Que é o nome, ou é pagar ou depositar, enfim. Se você tem esse título de capitalização Icatu, você perde, só vai ter algum ganho se por acaso você chegar até o final do plano, aí você terá um ganho, que é o que você pagou, que você, nesse caso, depositou na capitalização, mais 10%. E aí, para mim, não é vantagem, eu prefiro deixar a minha graninha lá no CDB ou na poupança, que é o menos que rende aí, mas deixa lá no CDB, porque tá lá, eu não tenho uma obrigação de todo mês estar colocando dinheiro, não vou perder nada versus nada, e quando eu quiser resgatar, é só resgatar. Então, o Icatu, para mim, é um vacilo do Itaú. Mas o restante tá de bom tamanho, e parabéns para o Itaú, e parabéns para os clientes do Itaú, assim como eu sou. Valeu, galera!